A seguidora me desafiou pra fazer uma foto com um livro, parecendo um conto de fadas. E não é qualquer livro não, viu, gente? Esse livro tem mais de 50 anos. E é do avô dela. Aqui eu garanti uma foto apenas do livro. E agora tá na hora de fazer a foto da seguidora. Que, inclusive, tá com o vestido dela da formatura. E é a segunda vez que ela está usando ele na vida. Esse ensaio é todo especial. Aqui eu pedi pra ela fazer uma pose como se estivesse caminhando em direção ao livro. Tem alguma coisa agarrada no vestido dela. Porque quem vê close não vê corre, né, gente? Até de calça por baixo. Tá ventando bastante e fazendo um friozinho nesse dia. Mas agora tá tudo certo. Pra ela esticar o braço como se estivesse tocando o livro. Depois a gente escolhe qual a melhor foto. Mas também tem que ter fotos de frente, né? Aqui ela vai segurar o livro e jogar várias folhas pra cima. Como se as folhas do livro estivessem voando. Primeiro vamos fazer a foto dela segurando o livro. E depois jogando as folhas pra cima. Acho que você não deve estar entendendo nada, né? Agora tá na hora de ver o resultado. Você veja como que ficou, comente com a sua cidade e me diga. Você também toparia as minhas aventuras pra ganhar um ensaio?